Plena sexta-feira, tô depositando aqui uns dolinhos no csgo.net pra gente tentar uma skinzinha bem top, né, velho? Acabei de depositar 100 dólares usando o cupom Saulo. Lembrando, se você quiser depositar aqui no csgo.net, utiliza o cupom Saulo pra você ganhar uns 40% de bônus. E ainda, além disso, além desses 40% de bônus usando o cupom Saulo, você também participa dos sorteios mensais. O sorteio mensal do mês de novembro é de simplesmente 5 facas Fade no valor de R$13.400. Vou depositar mais 100zinho, velho, totalizando 200 dólares com o cupom Saulo, velho. Então vamos lá, mano. Espera aí, primeira coisa, vou pegar um Red Bullzinho aqui, né? Porque agora o bagulho vai ficar louco. Ó, vou deixar uma caixa do Lamolusco abrindo aí. Já foi. Vou pegar um Red Bull. Red Bullzinho. Red Bullzinho. Meu Deus. Passa! Nossa, quase que veio uma Hot Rod, irmão. Tá, tá. Veio uma M4 Neonor, ok. Vamos abrir mais uma, vamos abrir mais uma. Ai, chama. Ai, do lado da M4 Night, velho. Tá, ok. Mais uma do Lula, velho. Mais uma do Lula. Mano, imagina se vem uma M4 Night, irmão. Para aqui. Não preciso leite não, velho. Olha a última caixa do Lula, irmão. A última caixa do Lula que nós já gastou aqui 100 dólares na caixa do Lula, velho. Meu... Passou pra USP. Essa USP é boa? É boa até. Até que é boa. Vamos tentar fazer uns aprimoramentos com essas paradas aqui, velho. Tentar fazer, sei lá, 160 virar 300, tá ligado? Não vamos tentar fazer nada doideira assim, não. Ó. Deu bom a primeira. Aí agora a gente vai tentar todas fazer virar 300, tá ligado? 60 coins virar 300, não deu certo. Saulão, se liga, deixa eu ver aqui. Mandou aqui o perfil, deixa eu ver. Meu amigo, tudo no aprimoramento, velho. Você pegou uma faca, uma Talon Doppler. Meu amigo, tem uma Alp Fade aqui, irmão. Aqui, velho, deu certo. Você é louco, estourou, Javão. Pegou a Alp Fade, pegou uma luva e ainda pegou uma... Você é louco. Vamos tentar aqui, ó, 12%. Naquele estilo, deu ruim. Vamos lá, 18% aqui agora. Deu ruim de novo. Tá, velho, aqui agora a gente tem que tentar fazer isso aqui dar bom. 45%, irmão. Não é possível. 45%. Ah, não. Eu vou ter que meter o louco. 300 vai ter que virar 1000. 300 vai ter que virar 1000, irmão. Ó, ó, ó. 20%. Se liga. Chama! Chama! É isso! Recuperamos tudo, velho. Recuperamos tudo e ainda estamos no profit. A gente depositou, na real, 1.400 coins. 1.400. O resto foi bônus do cupom. A gente já tem uma faca de 980 coins, que daria mais ou menos 140 dólares. Então dá pra gente manter essa faquinha, né? Dá pra gente manter essa faquinha. Aprimoramento. Velho, eu quero uma... Mano, uma de milzinho aqui, ó. Como quem não quer nada, tá ligado? Uma Gucci. Mano, uma Gucci. Ó, 5% pra uma Guccizinha. Como quem não quer... Mano, essa Desert aqui, eu queria pegar ela ontem, quem lembra? 10% pra ela, será que vira? Primeira deu ruim. Mano, eu tava querendo pegar essa Desert, ninguém nunca nem viu ninguém jogando com essa Desert no CS. Ah, que troll. Velho, all-in. Vai ser meu all-in. Mano, essa Desert faz desde ontem que ela não quer... All-in, 33%, velho. Chama! Chama! Chama no rei do profit, irmão. É isso, tamo no profit. Ai, Saulão, mas você entrou com 2 mil e vai sair com os mesmos 2 mil? É claro, irmão, é 40% de profit. Porque a gente não pode considerar que os 600 coins que vieram de graça foi investimento nosso, porque não foi. Isso aqui foi bônus do cupom Saulo. Eu já vou parar. Eu já vou parar. Peguei a faquinha e peguei essa desertezinha, ó. Aí, duas novas notificações de troca. Chegou a faquinha, veio testada em campo. Ok. Testado em campo. Ela vale. Daqui a pouco a gente vai ver na Steam quanto que ela vale. E chegou também a Desert. A Desert veio veterana de guerra. Podia ter vindo melhor? Podia ter vindo bem melhor, né, velho? Vamos ver aqui quanto que vale na Steam cada uma. A faca vale R$874. E a Eagle vale R$1000. Isso nos dá R$1874. Que em dólar, US$334. A gente depositou 200. A gente depositou 200 usando o cupom Saulo. Tem que respeitar o profit, né, irmão? Tem que respeitar o profit. Agora, vamos ver lá dentro do jogo essas duas belezinhas, velho. Vamos lá, ó. Abrir.
Ó, veio bem dourada. Ó, esse lado aqui tá legal. Esse lado aqui tá bem dourado. Vamos, eu vou até entrar na minha outra Steam só pra ver como é que tá essa faquinha dentro do jogo mesmo. Vamos ver aqui agora a Desert. Nossa, que horror! Eu vou vender essa porra. Que Desert Eagle horrível. Horrível, velho. Pera aí, vou até entrar na minha outra Steam aqui, velho. Meu amigo, eu vou vender e abrir caixa, velho. Eu vou vender e abrir caixa. Ó, e novos itens do inventário. A Desert Full Badaras. A faquinha, legal. Essa AK aqui, velho. Essa AK, quem viu eu ganhando essa AK, velho? Eu depositei 100 dólares e ganhei essa AK, velho. Foi bizarro. A M9, a Flip e essa Gucci aqui que eu vou mandar hoje pro menino que ganhou. Isso aqui não é nem meu, isso aqui é de um inscrito. Mano, essa skin aqui, ela faz contrato pra pra AK hidropônica. Velho, ela faz contrato pra uma AK hidropônica. Legal, hein, velho? Eu vou meter o logo, foda-se. Bora, usar no contrato. Manos, é 10% de chance de dar bom. É 10% que nós temos de aparecer aqui uma AK da maconha, velho. Que é a AK hidropônica. 10%. Certeza que vai aparecer uma bison na tela, mano. O que eu tô fazendo, irmão? Vai, foi. Certeza que vai aparecer uma bison na tela. Ah, não. Ah, não, velho. Ah, não. Ah, não. Tá, vamos ver aqui agora essa faquinha e a AK que eu acabei não mostrando dentro do jogo no outro vídeo pra vocês, velho. Velho, olha a faquinha que a gente ganhou, mano. Mano, papo 10 não tá feia horrorosa, tá ligado? Ela não tá feia horrorosa. Dentro do jogo ela fica mais bonitinha, mano. Cê é louco? E a casinha, ó. Nossa. Mano, olha essa AK dentro do jogo, irmão. Essa AK tá muito absurda, irmão. Nossa, olha esse backside. Quando recarrega, olha isso aqui. Quando inspeciona, olha o backside. Nossa. Pera aí que eu vou ter uma print disso aqui, irmão. Vou ter uma print disso aqui. Olha isso aqui. Que papito. Meu amigo, vou salvar isso aqui. Mano, eu gostei da faquinha. É, a Desert Eagle já foi de base, velho. A Desert Eagle foi de base. Ah, eu não vou tentar de novo, não. Mano, eu tenho 320 reais. Existe um mundo que em 6 caixas a gente ganha uma faca? Vamos ver. Vamos ver, vamos ver. Nossa, passou a Desert. Mano, eu tenho saldo pra abrir mais. 220, dá quantas caixas mais ou menos, velho? Ah, vai tudo no modo rápido agora, velho. Não vai vir. Good! Good, good! Show! É, 100 reais, tá bom, tá bom. Compensou um pouquinho. Pimba. É. Velho, essa faca aqui tá bem foda, velho. Eu até tava pensando em vender ela, mas eu não vou vender, não. Essa faca aqui, se bobear, até. Quanto que eu consigo vender isso aqui, velho? Ah, velho, não vou fazer isso não, não vou fazer isso não. Vou deixar ela aqui, mano, ela tá bonitinha. Dá pra sortear, dá pra fazer rifa. Dá pra fazer vários bagulho com ela, velho. Uma faca bonita, não é uma faca zoada, tá ligado? É uma nômade, pô. Então, mano, esse foi o vídeo, se você gostou, arrebenta aquele like, se inscreve aí no canal. Eu viro nessa, um beijão do Saulo pra todos vocês. E fui, tamo junto, mens.